Olá pessoal, tudo bem com vocês? Eu espero muito que sim. Iniciando mais um vídeo aqui para o canal. Hoje é segunda-feira, estou aqui organizando, limpando a minha cozinha, porque estava assim, ó, muito suja, tudo fora do lugar, devido ao final de semana. E sabe, né, segunda-feira é aquele dia que a gente começa já pegando tudo para limpar, para organizar a casa, roupa. E de todas as coisas que eu tenho para fazer, vou compartilhar com vocês a limpeza e organização aqui da cozinha. Eu espero muito que vocês gostem e fiquem comigo até o final.
Olá pessoal, quero conversar um pouquinho com vocês. Essa semana a gente vai ter só um vídeo. Eu vou ter que levar a minha filha para o médico em outra cidade e a consulta. Então eu estou organizando tudo, né, os exames que ela fez, me preparando. E isso requer, né, tempo e atenção. E dia 31 eu vou estar lá em Florianópolis já levando ela para fazer esse exame, que ela precisa fazer uma cirurgia torácica. O meu tempo, né, vai ser somente para isso. E isso não vai deixar gravando vídeo essa semana. Gravar vídeo, gente, requer bastante tempo da gente. Edição, eu levo horas editando um vídeo, eu faço tudo pelo celular. Às vezes observo algumas dúvidas, né? Tem uma inscrita aqui, uma seguidora, o nome dela é Carolina, ela perguntou se meu canal era monetizado. O meu canal é monetizado, mas é assim, gente, a gente grava porque gosta de gravar. Por exemplo, o último vídeo que eu gravei, que tem acho que umas 800 visualizações, eu ganhei R$2. Isso. Então a gente não ganha muito e demora meses, sabe, para juntar $100 e para poder receber. Ainda tem a taxa, né, que a gente paga, né, um desconto para a gente poder converter de dólar, né, para o real aqui. Então é uma coisa que a maioria faz porque gosta mesmo, porque para você ganhar alguma coisa aqui, você tem que ter parceiro, tem que ter muita visualização, gravar vários vídeos, né? Para você poder ganhar alguma coisa ou ter um retorno, né? 10 mil a mais, né, de visualização, eu acho. Porque um vídeo meu de 10 mil visualização, R$60, R$80, acho que não sei se dá isso, né? Depende, acho que do tamanho do vídeo e também das propaganda, né? Sem contar que quando você inicia o canal, o YouTube já começa a ganhar pro teu conteúdo, mesmo você não ganhando, né? Já tem propaganda. Não sou eu que coloco as propagandas no meu vídeo, né? É tudo feito pelo YouTube. Ele mesmo coloca as propagandas, às vezes eu acho até exageradamente, mas é ele que coloca, né? Bom, eu quero agradecer a todos que ficaram comigo até o final. Muito, muito obrigado. Eu quero deixar aqui um beijo, um abraço a todos aqui que estão, né, sempre me acompanhando, seguindo e que gostam da minha pessoa e do meu conteúdo. Um beijo no coração. Fiquem com Deus e até o próximo vídeo. Tchau.